の福玉の庄内大阪の大阪に某社を建ててもう3年が過ぎました。この場所に住んでいるのは一生を安穏に過ごし鮮やかで贅沢な生活をしたり、また花鳥風月などに心を寄せるためではありません。信心を欠如する人も増え、念仏する人々が多く育ってほしいという思うと思うばかりです。もし少しでもとらわれを持って無理難題を言うような人がある、ようならこの土地にとどまることは思わずにすぐに離れるべきであります。僧侶であるか俗人であるかなどに関係なく真理を欠如することこそが阿弥陀如来やことに親鸞聖人のご本人にそうものでありましょう。私も84歳になりましたが、この夏頃から体調が悪くなり、回復の兆しがありません。この冬にはきっと往生の疎開を遂げることになるでしょう。それにつけても生きていくうちに皆が真理に欠如するようにと朝は言うなり、そのことばかりを思っています。真理を得ることは人間の計らいによることではありませんが、いつもそのことを思っています。どうかこの7日間の法音講において、誰もが真理を欠如してこもどもに平等向上を遂げたいものです。Versículo 5, capítulo 15, capítulo sobre a construção do templo de Ossá. Devo trazer do passado alguma ligação com este lugar. Osaka, na localidade de Futama, distrito de Higashinari, província de Sechu. Já faz 3 anos desde que estive aqui pela primeira vez, no final do outono do 5º ano do Meiyō. Construí um templo em estilo tradicional. Sinto que tudo isso não pode ser senão o resultado de profundas e boas condições que vêm de passado distante. A razão fundamental para eu estar aqui nunca foi desfrutar de uma vida tranquila, nem buscar riqueza e fama ou usufruir da beleza das flores, dos pássaros, da brisa e da lua. Meu único anseio é que o número de adeptos em quem a mente confiante Shingi esteja consolidada em busca e buscam a suprema iluminação se multiplique e que surjam novos companheiros adeptos do Nenbus. Aqueles que alimentam controvérsias e criam problemas devem abandonar seu apego a este lugar e partir de imediato. Oxalá todas as pessoas, não importa se nobre ou humilde, monge ou leigo, possam despertar para a mente confiante, consolidada, firme, semelhante ao diamante. Isso é o que de fato corresponde ao voto original do Tathagatamita, bem como a intenção fundamental do mestre Shinba. É um mistério que este velho touro ainda seja vivo, tendo atingido a idade de 84 anos. Creio que minha vida tem correspondido ao Dharma da nossa tradição e não poderia haver para mim satisfação maior. Mas este velho touro tem estado doente desde o último verão e até o momento não há sinal de recuperação. Estou certo de que não deixarei de alcançar um fim durante o próximo inverno
o meu tão esperado desejo, que é nascer na terra pura. Meu único pensamento pela manhã, pela tarde, é que haja em todos a consolidação da mente confiante, ainda durante esta minha vida. Mesmo sabendo que isso depende das condições propícias a receber a mente confiante, que o Buda vem criando desde o passado, em nenhum momento esqueço este pensamento. Por isso, foi para mim valiosa a permanência aqui durante esses 3 anos. Possam todos deixar que a consolidação da mente confiante aconteça durante essa semana de ofícios de agradecimento com um pouco, para que realizemos o nosso anseio originário do nascimento na terra da bem-aventurança. Reverenciemos sempre, reverenciemos. そして58年に
brasileiro e me posicionei em Pietenó. Quando eu não foi a Cate, a 156 年から, つまり2年前からですね、いろいろ建築に入ったということに、そして記録になっているんですね。そして1958年の12月7日から8日にかけて、本堂の落成遺物、そして戦没者の、追悼法要を、その時の聖女聖人様、ね、ご御門主様に、お務めいただいたということになります。でその頃はまだこのお寺の建物もまだ9割しか出来上がってなかったというようにこれされているんですね。でそれから1964年の6月7日に、博物別院本堂完成の協賛法要、そこにもその時も聖女聖人様のご臨教をいただいて、お務めになったということになっています。そうなりますと牧師51年をね考えたらもう10年ぐらい前になっているわけなんですね。そして、54年あるいは、まあ、ですから今回の58年と私たちは、考えまして、本当でしたらだから去年ですね60周年という方だったんですけれど、まあ、私もちょうどですね去年は皆さんご承知の通り9月にご門主様の今のね25代のご門主様に初めてのご巡回をいただくということで、もう私の方もね頭が本当きちんと全部回るのでね、忘れたりいろいろありまして、本当に落ち度であったかもしれませんけれど、いろいろと務めさせていただいたつもりですけれど、それもどうしてできなかったわけでございます。それで今回、この法要ご正規法音庫の法要最後のコマンドの時にじゃあ一緒にお勤めさせていただきましょうということで、皆様にご案内をさせていただいたわけでございます。そのように、ね、自分の能力自分の力にどれだけ頼っても、ね、本当にどれだけいいことをしたつもりでも間違いだらけの自分であると、それにさえ気づかない私は、そのありのままの私を阿弥陀様は心配しなくていいんですよ、必ず仏にしますね、任せてくれよとお念仏となってくださって、ご本願の働きを今この私の上に常に働きかけておいてくださるわけでございますね。いつどういう縁によって、今はここで元気にね、元気にさせていただいていても、本当にどういう縁によって、この命が終わってくださいわからない、この命を、そのまんま受け止めてくださって、包み込んでくださって、どのような人生であろうと、またどのような出来事に出会っていこうとも、この命をそのまま引き受けます。阿弥陀様は、私の命を、今度は仏の命にしてくださる、お浄土に生まれさせてくださって、同じ知恵と慈悲の働きをさせていただく、その仏にしてくださる、そのように働きかけておいてくださるわけでございます。この世ではいろいろな縁によって私たちはね、どういうことをするかわからない、いいことをしたつもりでもいい結果にならない、そのような人生、それをお釈迦様は、世の中は思うようにならないんですよ。それはなぜかと言いますと、我々自分一人の力で物事を行っている、自分の力で生きているからではないんですよ、ということなんですね。それなのに、何か自分で頑張って、自分でやっているなとしか思えない、この私が今ここにあるわけなんですね。その私を、ね、なんと哀れなことだな、そのまんま引き止めてくださる、引き受けてくださる、そしてしかし今そういうご縁に合わせていただく中でですね、お念仏の働きが、知恵の働きが、この私に、ああ本当だったな、いつの間にか気づかさせてくださることにもなっていくわけでございます。そして気づかさせていただいたところには、ああなんと、ね、こういう自分であったな、自分のことさえしか思えない私だ、そしていいことをしていると思い込んでいた自分であったけど全くそうではなかったんだなということに気づかさせていただいて、そして
そのような器としてあるからこそ、阿弥陀様が働きかけてくださったなら、知らさせていただくことになると。親鸞聖人様は、そのお念仏の人生を私たちに教えて、残してくださったわけでございますね。我々一人一人が、今ここにこうして集まってね、お参りをさせていただいている。もしかしたら、ね、こういう暑い中に、またこういうところから、まあ、大変だなと思いながら、ね、来てくださったかと、ね、来てくださったかもしれません。しかし、そのご縁を、ね、いただく中で、自分がただ単に、ね、つもりが、気持ちがあって、来て、ね、来ることができたんではない、ね、全ての縁がそのようにご用意してくださって、全てが私が今ここにお念仏に出会わさせていただくご縁となってくださっているのかな、ね、もしね朝早くからまたは昨日からこちらにね今朝着くために行こうと思って家を出られる道中をもしね例えば事故とかに遭われたらもちろんそれは誰もそんなことは嫌ですね。しかし我々の人生はどうなるかわからないんです。自分は気をつけているつもりでも向こうからね、虫の歩きがぶつかってきたらどうしようもないですね。そういう縁に触れたらどういうところでどういうことによって命が終わっているかわかりません。そういう中にだからこそ阿弥陀様はいつどこでどういう縁によってこの命がどのようになっていこうともしっかりと私たちを受け止めておってくださいね。それが南無阿弥陀仏の働きであるとね、喜んで私たちに伝えてくださった親鸞聖人、ご遺徳を忍ばさせていただき、そして特にこの、ね、ブラジルの南米教団の中心となる阿国別院のこの60周年というご縁を祝いさせていただいている中で、これからますますですね、皆様とともに、もちろんいろいろな距離とかいろいろね、難しい点はありますけれど、この教団の、ね、中心となる、まあ、特別に、また、海峡本部、教団本部としての、ね、務めをさせていただく中で、皆さんとともに、本当にお念仏の人生の喜びをね、共にさせていただきたい、喜ばさせていただきたい、願うことでございます。そして今、読ませていただきました。御文章にもありますようにね、500年以上前に蓮如上人様が大きな働きをされてたくさんのお寺をね日本に建てられたわけでございます。特にこの御文章はその大阪のお寺を建立された時のことですね。それは決して自分が落語しようまたは有名になろういろいろなそういう思いでお寺を建てるんじゃないんですよ。お寺の場所というのは我々一人一人が仏様の身教えを聞かせていただく阿弥陀様のご本願に合わせていただく場所なんですよ。その真理のいただいて、ね、阿弥陀様から届けられている願いに目覚めさせていただき、ああありがたいことであるんだな、少しでも本当に喜ばさせていただく人生を歩まさせていただくためにお寺が建ってお念仏の御教えを聞かせていただく場所をですね、そして設けられているわけでございますけれど、教団も明年で一応70周年の開教活動ということになります。もしできればその時にはまた25代の御門師様に専用商人にお越しいただければありがたいことでございますけれどね、そのためにはまた皆様にいろいろとお願いしてご協力いただきながら力を合わせてお迎えさせていただく、また開教活動、また各寺院仏教会、少しでも本当に上向していくために、良くなっていくために、みんなでまた力を合わせさせていただきたい願うわけでございます。実際にはね、だんだんだんだんとこのお寺においても、お教会においても、本当に衰退していくというのが今の現状でございます。それを何とかしてですね、我々一人一人が本当にお念仏の人生、喜びを
他の人たちと共に分かち合っていくということをさせる中で、またお寺が仏教界が少しでも、ね、良くなっていくようにそのようにさせていただきたいと願うわけでございます。そのためにも南村様と共にですね、お念仏の良しを本当に聞かせていただく、喜ばせていただくように努めさせていただきたいと願うことでございます。この3日間のご縁に東北からも各国会教師の先生が、またこちらの地元の仏教会、ご自会ですね、そして仏教婦人、正式仏教婦人会、またエスコテードの警備会、今日はまたエスコテードの皆さんもだいぶお参りしてくださっています。本当に南川様のご協力をご理解をいただきながら、そして少しでもお念仏の良しが本当にこのブラジルの地に、ね、水着ていただくように願いながら頑張らさせていただきたいと思うことでございます。時間は過ぎるばかりでございます。この前からね、ずっとだから明けましておめでとうございますと言ってましたけれども、15日、16日過ぎてしまいました。我々の人生も本当に夢幻のごとくですね、終わっていくわけでございます。でもそこにはただ単に終わっていくんではなくて、お念仏に出会わさせていただいた私たち一人一人は、この命、阿弥陀様が仏の命にしてくださる、仏の世界に生まれさせてくださる、そういう命であった、その命をいただいているんだということに出会わさせていただく、見つかさせていただくのが人間として命をいただいた本当の意味であるとね、親鸞聖人お釈迦様は明らかにしてくださっているわけでございます。どうかお念仏のお働きを私たちが本当に素直にいただいて、何万泊何万泊とね、朝夕の日暮らしの中にお念仏とともにこの人生を歩ませていただきたく願いながら、こちらのご案内に来りました。そして今日の八国別院の60周年の記念法要をさせていただくご縁の中で、皆様に熱く御礼を申し上げ、ますますご理解ご協力をお願いして、人々の挨拶に返させていただきたいということでございます。また、最後になりましたけれど、特に初日からお越しくださいましたマリンガの皆様、ロンドリーの皆様、またプルデンテの皆様やヒラルドスの方からも、いろいろなですね、お餅とかおまんじゅうとか果物とか、いろいろと今日の今回の法要のためにもお供えもさせていただけるようにね、また集まっておられる皆さんにも少しでも召し上がっていただくように、本当に持ってきてくださいまして、心から感謝、この場をお借りしまして、心から感謝申し上げ次第でございます。今皆様の本当お力添えて、そして無事に務めさせていただいていることを喜ばさせていただきながら、このご祝福を終わらせていただくことになります。どうもありがとうございました。エゴスタリエキリAgradecer a presença de todos nessa ocasião que estamos completando o ofício memorial de agradecimento ao mestre Shin Nanchon, né? Bom, um tempo matriz do Japão, na verdade é uma semana, né? De ofícios. Aqui no nosso tempo matriz de São Paulo, na América do Sul, são 3 dias. Muitas pessoas de cidades de longe vieram desde o primeiro dia, dia 14, perguntando aqui no templo, participaram junto os 7 ofícios, completando a data de hoje aqui agora, chamamos de Gomaza, né? Esse ofício, último ofício de Bongo desse ano. Né? Nessa ocasião, nós estamos também realizando o ofício comemorativo 60 anos de construção desse templo com o Rungan de Brasil, a Kuku Petsu.
Bom, a construção aqui desse templo, pelo que consta nos relatos, né, do registro da nossa história, da nossa federação, é um tanto impreciso, né? A gente pode dizer quando que foi realmente a data, né? Eu fiquei bastante confuso também, né, lendo esses registros. Só que a gente optou que 1958 consideramos como sendo então a data de construção desse templo, né? Isso significa, na verdade, que teria sido ano passado, 60 anos. Só que, como os senhores sabem, ano passado nós tivemos a vinda do 25º patriarca da nossa escola budista, Mestre Lissênio, a primeira visita oficial à América do Sul, ao Brasil. Desde que ele tomou posse como 25º patriarca, né? E eu também, na verdade, desde fevereiro do ano passado, aqui recebi a oportunidade de estar na função, atuando na função então de bispo da missão na América do Sul, e também limpa, vamos dizer, mais superior, aqui do templo Honrarungas do Brasil, que é a matriz na América do Sul. Só que aí, então, com tantas responsabilidades e tudo mais, a gente acaba confundindo as coisas, a gente acaba esquecendo das coisas, né? Não conseguindo, principalmente, fazer tudo que é necessário. Infelizmente, então, ano passado a gente não conseguiu realizar qualquer ofício, né, comemorativo de 60 anos. Então, nessa data de hoje, aproveitando o início do ano, principalmente o fato de que as pessoas, mesmo do interior, tem mais possibilidade de estar participando deste ofício do Bom Ombô, nós fizemos um convite especial para a comemoração de 60 anos. E, por isso mesmo também, gostaria de agradecer, né, ao fato de estar aqui todos participando. Hoje também contamos, né, com a presença dos adeptos do templo da escola irmã da nossa tradição, do Gacha Kumbanchi. Desculpa, eu não falei em japonês, perdão, né? Mas, em português, eu gostaria aqui de manifestar sinceros agradecimentos pela presença dos adeptos e das adeptas e também do monge que veio participar, né, junto lá no altar. Analisando, então, né, o fato de que passaram 60 anos aqui do templo, e assim como hoje, né, já estamos meados de janeiro, realmente o tempo passa muito rápido, né? E a nossa vida também, assim, num piscar de olhos, as coisas vão acontecendo e vão passando. E o mais difícil de aceitar é que a gente está aqui agora, mas a qualquer momento a gente vai ter que deixar essa existência também, né? Isto é, a nossa natureza de seres ignorantes que somos, a gente nem percebe que nós somos assim. Por isso mesmo é que existe, então, a ação do Buda Amida, que está nos chamando, está nessa ação do chamado Namamidavas, nos envolvendo dentro da grande compaixão. E principalmente, seja onde for, seja quando for, de que maneira for, o fim dessa nossa vida terrena, assegura o nascimento do mundo da iluminação aqui para a vida futura. Nesse exato momento em que estamos atendendo ao chamado do Buda Namamidavas, na verdade, estamos tendo aqui agora a ação do Buda já junto com a gente. Krishna Ajoni foi o mestre que nos esclareceu tudo isso. É claro que o voto do Buda Amida foi esclarecido há mais de 2.500, 600 anos atrás pelo príncipe Siddhartha, que tornou-se o Buda Shakyamuni nessa existência, ao despertar para essa grande verdade, né? Depois, os grandes mestres surgiram posteriormente na Índia, China, Japão, chegando até os conhecimentos do mestre Shinma. Foram legando esse precioso ensinamento de Deus. E, graças ao fato de Shinma Ajoni ter recebido esse ensinamento esclarecido de Oda Shinshu, o único, autêntico, verdadeiro caminho para o nascimento na Terra pura. Todos nós que estamos aqui recebemos
que podemos encontrar com esse ensinamento. Isso é uma coisa extraordinária. O fato de estarmos aqui podendo ouvir um pouquinho desse ensinamento de Jude, principalmente aquelas pessoas que tiveram a oportunidade nesses 3 dias do ofício de participar aqui juntos. Os monges, revezando, fizeram as prédicas, né, para a gente ouvir o ensinamento do Buda. Então, recebemos oportunidades para ouvir o ensinamento. Só que isso então significa que não é que a gente vai ouvir e por isso que vai ser salvo, né? O que acontece é que quando a gente vai ouvir, vai entender que o Buda já está aqui com a gente, né? Não é que a gente tem que buscar o Buda, e sim, o Buda já está aqui com a gente. Isso que vem a ser o verdadeiro ensinamento de Shinmachoni. Porque Shinmachoni, como todos sabem, né, durante 20 anos buscou o caminho da iluminação com a virtude e com a força própria. Quanto mais estudasse, quanto mais buscasse o caminho, praticasse o caminho, parecer mais distante ficava desse objetivo. Quando encontrou com o mestre Homer e recebeu o esclarecimento de que justamente a gente não conseguia chegar à condição de Buda com esforço, com a virtude nossa, é que o Buda chega até a gente e já nos acolhe da forma como nós somos. Quando ele entendeu isso, quando ele recebeu isso, aceitou isso, não tinha mais o que fazer, né? Apenas recitar o Nenbutsu de gratidão. Então, para nós, o Jodo Shinshu, a recitação do Nenbutsu sempre é agradecimento. Analisando todos esses acontecimentos, que ano passado, então, mesmo com a vinda do Bomonjo, nós realizamos, né, junto lá, a realização do 5º Congresso dos Adeptos, a comemoração de 110 anos da imigração japonesa ao Brasil. No meu caso, principalmente, com isso eu não falei em japonês, né, mas eu sendo neto de imigrantes, terceira geração, sansei, se os meus avós não estivessem vindo aqui ao Brasil, provavelmente eu não estaria aqui. Todas as condições foram favoráveis, propícias, para que as coisas acontecessem dessa forma. Não é simplesmente a busca de cada um. Isso também, claro que existe. A gente também faz as coisas acontecer. Mas as condições favoráveis foram ligadas para que a gente pudesse estar na condição como estamos. Isso é uma coisa extraordinária, principalmente o fato de ter recebido a vida na forma humana. A única condição de vida que tem a chance é a oportunidade de encontrar esse grande voto e poder tornar-se Buda primeiro. Então, o fato de termos nascido nesse mundo é para a gente encontrar esse grande voto. Isso vai trazer, com certeza, o verdadeiro sentido, o significado da nossa existência. A nossa vida, a gente encontra com várias situações, condições, nem sempre favoráveis, mas quando a gente realmente encontrar com o voto do Buda, tudo vai fazer sentido. Que a gente então procure encontrar, ouvir, dar, não morre mais. Claro que nós também temos que buscar isso. Só que no momento que a gente encontra, é que a gente vai chegar a entender que não sou eu quem estava buscando, na verdade. O Buda já estava aqui comigo desde o início. Só que eu não percebi isso. A ação do Buda já está aqui comigo desde o começo. Só que a gente não está percebendo isso. É somente isso. O Namo-Amidala está todo instante junto com a gente. A gente não tem a capacidade para ouvir o chamado do Buda completamente. Mas em algum momento, através dos nossos
passado, de algum mestre, algum professor, alguém que já tinha encontrado com o Nemluz antes da gente, está recitando ao nosso lado o Nemluz. A gente está tendo um encontro. Concretamente aqui nessa vida física, claro. Mas essa ação do Buda está acontecendo a todo instante. Isso que Shinashoni então alegrou, abandonando então durante todas as práticas que ele fez durante 20 anos no Monte Hiei e aceitando, abraçando o voto do Buda. E vivendo então o Nembutsu, a recitação do Nembutsu, deixando para nós também esse ensinamento. Né? Então somos felizardos de termos encontrado esse ensinamento. Espero que, mais do que nunca, daqui para frente, cada vez mais, possamos dar o melhor de si, né? E, juntos, caminhando rumo à terra pública. Porque, a qualquer momento, vamos ter que deixar essa existência. Mas seja onde for, seja quanto for, de que maneira for o fim dessa nossa vida terrena, teremos um nascimento imediato do Buda, e aí sim podemos beneficiar a todos da mesma forma como o Buda Amida faz. Né? Assim, Shinashoni nos ensinou, e agora, claro, nesse exato momento aqui, agora, estamos recebendo essa oportunidade porque existe essa ação. O Namamidaus está chegando até a gente. Que possamos entender isso. Principalmente agradecer o nosso dia a dia também. Eu gostaria então agradecer profundamente a todos pela presença, principalmente aquelas pessoas que vieram de longe e também o pessoal de Maringá, Londrina, Presidente Prudente, Pilar do Sul, trouxeram bastante o Miyagi, o Sonaré, né? Oferendas, presentes aqui para nós. Para podermos também colocar no altar, ou também poder que todos possamos desfrutar deles, doces, frutas. Eu gostaria de agradecer profundamente por toda essa consideração, esse apoio, e, claro, sempre, né, se possível, esperamos agradecendo, poder contar com a mesma compreensão, a mesma colaboração. E aos monges, cada um tendo seu tempo, deixando os seus afazeres, vieram participar dos 3 dias de ofício. Pessoal do Podicai, aqui do Tempo, Hong Kong do Brasil, pessoal do Seixi do Podicai, do Grupo Escoteiro Rongante, hoje também temos as suas presenças, né? Gostaria de agradecer por toda a consideração, todo o apoio para a realização deste Ho'onpo e hoje, agora então, ao final deste ofício de 60 anos de comemoração, construção aqui do templo. Gostaria realmente agradecer a todos e humildemente sempre pedir a mesma compreensão, colaboração, apoio daqui para frente também. E como foi dito aqui na carta do mestre Daniel, né? Fundamental. Daniel Schoen, há 500 anos atrás, escrevendo essa carta, ele não construiu o templo para passar a vida assim, tranquilo, desfrutando de coisas boas. O templo é o local onde a gente tem a possibilidade de encontrar um dar, um voto do mundo. Isso significa que o Buda é o centro de tudo. Nós recebemos a ação do Buda aqui dentro do templo, principalmente. Mas, é claro, a ação do Buda está acontecendo em todo lugar. Né? Só que, principalmente no templo, a gente tem a possibilidade de encontrar conhecimento de uma forma mais profunda, talvez. Né? Entendo então a construção do templo. O templo só existe graças à compreensão de todos. Né? Por isso,
Para encerrar, gostaria de agradecer todos esses anos, apoio e contar com o mesmo apoio e consideração aqui para frente também. O nosso muito obrigado a todos. E ao final, eu gostaria de ler a carta do mestre Nideia, agora na original japonesa, escrita há 500 anos, para a gente poder encerrar esse momento também, dentro dessa reflexão, e agradecendo o fato de estarmos aqui juntos nessa oportunidade, participação com o povo, uma comemoração de 60 anos, aquele tempo com o povo do Brasil. É sobre lá, saiba ali. Yeah.
それではこれからですね、
記念撮影の方をいたしますので、皆さん外の方に、大階段の方に並んでください。